Olá pessoal, hoje eu estou aqui no distrito do Engenho Velho, né, no bairro do Engenho Velho, aqui no município de Passos, para a festa da fogueira de São João Batista. E hoje eles já estão construindo aqui a fogueira. Ontem foi a puxada de lenha com carro de boi, deu 21 carros de boi, né, mas eu não pude vir. Eu cheguei agora aqui no local, já estão quase pela metade da fogueira. E vou acompanhar eles agora, terminar de construir. E à noite vai ser a queima, aqui na festa da Fazenda Nova. Então acompanhe aí o vídeo. Um abraço, pessoal. E aí, companheiro? Beleza? Beleza, Galo? Bom. Mas você estava falando que está aqui desde quinta-feira. Desde quinta-feira, ele a chegada dos carreiros, nós chegou junto. Ah, rapaz. Mas foi ontem, sexta, né? Ah, você pousou para... Posou e a puxada da lenha foi ontem. Deu 21 carros de boi e 2 trator com carreta. Trouxe a lenha pra cá. Olha aí. Teve bom. Esse ano foi um pouco mais perto, a lenha é diferente, vai ficar até mais bonita a fogueira. Como assim diferente, você fala? Ah, porque ano passado foi eucalipto, né? Eucalipto é tudo igual, né? Agora aqui é diferente a madeira, né? Fica mais artesanal, né? Ah, não é eucalipto, então. Não é eucalipto, não. Tem várias madeiras aí. Então as madeiras tudo quanto É, tipo de folga. diferente uma da outra, fica mais artesanal. Ah, Né? entendi. Então foi 21 carros, teve ontem. 21 carros e 2 carretas de trator. E hoje aí. É para as 2 horas, deve terminar. Ah, já está quase pronto, já está na metade já. Na metade eu cheguei no atrasado, mas vou acompanhar até o final. Logo está pronta. E à noite vai ficar para a noite, hein? Vai, assim que queimar, que ela estiver no meio da fogueira, aí nós vai embora. É hoje mesmo? Vai hoje, pertinho. É, né? Beleza, então. E aí, companheiro? E aí, tudo jóia? Tá aqui desde cedo, desde o começo? Uai, desde o começo, vai estar aí. Que hora começou? Mais ou menos umas 7h30, 8 horas. É? Do jeito que tá aqui, para as 2 já acabou já. 2 horas da tarde? É isso? Então não vai mais 1h30, mais ou menos. Ah, mais cedo ainda? Bom, então hoje tá mais rápido que o do ano passado, né? Esse ano. Tem bem gente, né? Tá andando rápido, né? Ah, tem mais turma, pessoal para ajudar aí, né? Vendo aí então, vamos ver. Bora deu ganho, bora aí só andando. Fala aí, Guilherme. E aí, Ricardo, como é que tá? Jóia? Então você é o festeiro aqui desse ano da Esse ano é nós que é o festeiro. Fazenda Nova aqui. É. Como é que foi? Deu tudo certo? Trabalho demais da conta? Graças a Deus. Não, dá trabalho. É, Dá imagina. trabalho, mas é uma coisa, olha pra você ver a companheirada boa. Mas até agora tá tudo nos Graças conformes. a Deus, até agora tá tudo E vai em terminar cima bem. da pinta. E ontem a puxada de lenha dos carros de boi também foi
Cegado? Foi, graças a Deus. Foi sossegado, foi bom demais. Começou que hora, meu amigo? Nós saímos lá da lenha, lá era mais ou menos um meio-dia, mais ou menos. Porque nós saímos lá da onde tirou a lenha. Não foi o mesmo lugar do ano passado, não, né? Não foi o mesmo lugar, não. Esse ano foi ali na minha casa. Ah, na tua casa? É, na minha casa. Ah, mas então chegou mais tarde. Nós chegou que era 1h30. Aí o Galo falou que deu 21 carros. Deu 21 carros. Aqui da turma. 21 carros de lenha e 2 carretas. E 2 carretas, né? 2 carretas. Então... Ô Guilherme, qual vai ser a altura dessa fogueira desse ano? Ela tá com 2 dentro da terra e pra cima ela tá com 28 metros. 28? 28. Mas é mais alto que o ano passado, então. Mais alto. Acho que deu 25, 26, no né? ano passado ela foi 26, né? 26, né? Agora dessa vez ela deu 28. Eu só cortei de 30 metros. Mas só que não teve como fazer ela de 30 metros por causa que demorou, tem que fincar os 2 metros. Isso. E nós não achou varão maior. Esse foi tem o isso. máximo que nós conseguimos achar. Ué, vamos ver se o ano que vem vai mais alto ainda, né? Quem Se Deus sabe? quiser, o próximo festeiro, que é o próximo festeiro nosso, já tem um festeiro. Ah, já sabe quem que é? O nosso prefeito de Passo, Diego Oliveira. Ah, é o prefeito? É o prefeito. Ele vai ser o festeiro do ano que vem? Ele é o festeiro do ano que vem. Aí, ó. Então já Se Deus fica aí. quiser, Domador de São João Batista abençoar, que ele vai fazer uma festa muito boa. Tá certo, vai sim. Com a ajuda do povo, né? Sempre ajuda. Não, e nós tá sempre juntos. E vão torcer pra fogueira ser pelo menos 1 metro mais alto do que o anterior, né? Se Deus quiser, vai, Deus. Beleza, então. Mais grossa, mais fina. E aí, explica pra nós como é que é o esquema disso aqui. Tô vendo que isso aqui é uma amarração que vocês fazem? Quem entende esse rapaz? E esse aqui que é o dono da arte? Esse que é o exemplo. Então explica aí. Como é que é? Olha, um pouco sem voz. E a gente amarra, ó, desse jeito aqui, uma com cipó e uma com arame, tá vendo? Pra ele não abrir. Você vai olhando lá em cima, que não pode abrir não, ó, os varões. Ah, esse tem que ficar? Aí a gente desce mais um pouco e amarra de novo. Uma com cipó e uma com arame. Então vai alternando, Alternando. um que se corta com o arame. Isso. Porque o arame ele é mais firme, né? Ele aguenta, ele prende mais, seria isso? Não, o cipó é mais forte. É? Mais forte. Mas quando começa a queimar, o cipó queima mais rápido. O arame aguenta mais. Ah, ele mantém ele amarrado então. O arame mantém mais tempo amarrado. É, porque o ano passado acho que foi só cipó que eu filmei Não, aqui. foi arame também. Foi arame também? Tem que ter arame? Tem 3 de arame e 3 de Ah, vai alternando então, um de cada. Porque senão ele abre, né? cipó, faz parte do São João. Ah, é tradição. É aqui esse pó de São João? Que eles falam? Que usa aqui? Então esse aqui tá no arame. Esse tá no arame. Nós já fez muito cipó lá embaixo. Agora o próximo vai ser de cipó. Vai pra cima. Vai pra cima desse. E ele tá com 28 metros, né? O Guilherme falou. Mais ou menos aí. De altura aqui. 28. Aí. Então tá pra metade. Metade mais ou menos. Tá bom. Deixa eu sair daqui, não vai atrapalhar vocês aí. Se tiver pronto, eu vou de novo lá na ponta.
Ah, não! É isso! E aí, tudo bom? Mas eu tô bem, você. Melhor Como é que é? agora, A né? senhora foi a festeira ano passado, não é? Sim. Ah, agora eu lembrei. Graças a Deus, nós estamos aqui na benção de novo. Hoje tá, agora esse ano tá ajudando. Ajudando meu primo, Guilherme. É, A seu família dele. O ano passado é você, agora é ele. É, só benção. Meu senhorzinho que eu cuidava tava com câncer também, foi curado graças a São João Batista. Deu tudo Vitória, certo, então? Tudo certo. Que bom, hein? Só uma maravilha do Senhor. Oh, Mas aqui é firme e forte, se Deus quiser. parabéns a vocês aí Nada. pelo trabalho e dedicação aí. Tem café no puro. É, como sempre, né? É. Mas eu vou aí acompanhando você então durante o dia aí. Isso. Nós estamos juntos aí. Segura aí, filho. Tá na manda aqui, Nossa Senhora. Quem sabe a senhora que é a mãe do festeiro? É, então é festeira também, né? Tem que ser, né? Vai de carona, vamos dizer assim, né? Muito trabalho? Ah, bastante. Tem que, não tem como ser diferente, né? Não, tem não. O Guilherme tá me falando, né? É uma correria danada, mas Vale a pena, né? deu tudo certo, tá dando, né? Tá, graças a Tá Deus. tudo no esquema. E vem. E o boiadeiro aí, ó. O cavaleiro, né? Bem dizer. Vai participar mesmo hoje da cavalgada aí, mais tarde? Então, vamos ver. Vamos ver se tem as manhas. Tranquilo? Tranquilo. Ano passado eu vi que você estava trabalhando igual hoje também. Esse ano também. Deus quiser, até o ano que vem. E assim vai, né? Ô artista, e aí? Agora sim, né? Mais uma pra conta? E assim vai indo, né? Morrer amanhã, Pronto aí. Não, mas é. Mas você vai passar um texto para riba e depois você adianta para É bolado e Eu vou. Isso aí, Ricardo. Era mal.
Não, Antônio, lá. Dá com ele, Antônio. É um homem mole, ele não quer subir, ué. Aí, ó, vamos acabar. Tá barrando lá em cima. Vamos acabar! Casamos Levanta ele. Ah, não, isso foi de mulher preguiçosa. Não. O Verdu tá de chefe aí. Aqui tem café no bolo, moça. As cozinheiras aqui não perdem serviço, não. A festeira antiga tá ajudando a festeira nova. Aí. E mais o ajudante de sempre, né? É o seu José lá de Brodós, sempre aqui com nós. Todo ano mais ganha presença aqui. Marcando presença todo ano. Se Deus quiser, o ano que vem, Diego Oliveira tá no pedaço aqui pra fazer a festa. É o prefeito, né? É o prefeitão, Rojá. É Cássio? Isso, a comunidade ajudando de novo. É o prefeito? É Cássio mesmo que é o prefeito? É, de Passos. Ah, de Passos. Diego Oliveira. É o festeiro do ano que vem, né? Exatamente. Já pra onde sou o festeiro, mas já pôs ele no... Nós já pôs ele na linha. Nós já aqui pôs ele na linha. Vai tomar sentido como é que a coisa funciona. Isso, você vai tomar gosto pela coisa. O prefeito é chique, nosso prefeito. Não, ano que vem vai estar bom, vai dar tudo certo, Deus É, quiser. todos, né? Mas Todos os anos tem dado certo. fica melhor ainda. Claro. Eu falei pra Maria que o ano que vem quem vai fazer a comida aqui é eu e ela. Ó, Então posso segurar as calças. aí. Não, isso não O tem Ricardo enganada. sempre que conosco, filmando nós. Pergunta pra ela. Pergunta pra ela o segundo dia Terceiro aqui. ano já. Não foi, Maria? Terceiro? Terceiro ano que eu venho aqui. Sempre que ele não dá lá É, eu aposta lá, eu preciso vou lá também. cutucar a bunda do Peguei de de pau Maria. lá. É, ué. Tem esse negócio comigo, não. Eu amo ele nos reportagens. Aqui eu ponho aqui, ó. Agora eu vou passar um pouquinho de macarrão pra aí. Macarrãozão já tá. Vou jogar aí dentro agora. Joga. Pra abrir. Joga, Passar pra lá. joga Ou não, aqui. aqui fica melhor. Aqui tem feijão no tacho. Aqui tem feijão no tacho, cozinha da horinha, fresquinho assim, ó. Tá saindo quase. Festeiro que não brinca cerveja, não. É, a moçada daqui a pouco vai agarrar aqui no feijãozinho de terminou primeiro. a fogueira, tem ranguinho aqui pra eles na lenha. Tradicional. Uma costelinha no capricho. Quem tiver aí pode vir pra festa. Olha aí. E com mandioca, né? Isso. ó. Olha lá, a bujoca tá ali, ó. Tá. Olha a gordurinha da vaca aí, ó. Rapaz, A mandioca tá no jeito. Né? tá ali já cozinhando. Já tá quase mole. E Pô, essa aqui tá. tira aí. Aí você joga na rede que a fumaça tá ardendo do outro lado. Já que sai. Pera aí que meus olhos não estão enxergando nada. Almôndega? Isso, dando vinho fresquinho, ó. Ó. Ah, então. Esse ano nós fez uns diferenças. Pera aí. Vai esquentar. Calma, Ana Maria. Nossa, isso fica mais longe, amor. Espirra, né? Ó. Pega o mole aí dentro pra mim. Me dá não, seu menino. Ó. Esse O que eu vou José. fazer, caçamba? Vai, José. Dá nada, né? Experimenta, Marcos, tá bom? Você me fala. Vermelhinho tá bom, né?
Aqui é arroz. Ah, é arroz. Não, gente, eu vou ficar de mais bonito. Queria que nós vamos deixar aqui umas poucas palavras, mas de coração, viu? Junto com o festeiro, a família do festeiro e toda essa comunidade maravilhosa que veio trabalhar, prestigiar esse momento, né? Desta fogueira tão maravilhosa, acabou de terminar agora. Eu quero dizer uma coisa para vocês. Nos anos 90 foi a primeira filmagem que teve aqui, na festa do Diló. Quem trouxe a filmagem aqui a primeira vez foi o Zé Nicodemo, né, Diló? Foi. E daí pra cá nunca mais parou. Temos o nosso irmão aqui filmando, o outro estava filmando também. E a gente pegar aquele filme lá dos anos 90 e cada ano, a gente começar a olhar que saudade que dá do nosso Zé querido, que já passou por aqui, que Deus já levou. Já está com Deus. E que bom essa filmagem, que você filma todo esse povo aí, ó. Daqui uns anos nós não vai estar aqui mais. Mas esses mais novos que tá aí, olhar a filmagem e trazer essa saudade, trazer essa alegria de ver essa fogueira tão bonita, essa tradição tão linda, que se Deus quiser, em nome de Jesus, pela intercessão de Nossa Senhora, de São José e de São João Batista, que nunca vai acabar. E nesse momento, os festeiros, o Guilherme, como é que chama o outro festeiro, Guilherme? Sou eu. Sou eu, sou a família. O Guilherme e a Jéssica, né, abraçou
esta festa, não tinha festeiro, eles abraçou. E graças a Deus está correndo muito bem e vai terminar com sucesso, viu, Guilherme? Se Deus quiser. Já está um sucesso e vai ser mais ainda, viu? Então nós vamos agradecer a presença de São João Batista, está na bandeira, mas espiritualmente ele está intercedendo por toda essa comunidade. Isso aqui tem tantos testemunhos, só aqui tem uns 3 ou 4 testemunhos de pessoas que estavam... Só testemunha viva. Essa tem, cadê a Cida? Né, Cida? Se ela for contar, emociona todo mundo. Tem a Santa que estava ali, tá ali. A cunhada dela foi entubada 3 vezes, dentro de 29 dias. E ela está aí rezando por ela. Ontem tirou todos os aparelhos. Pode perceber que isso aqui tem milagre. Mas para isso precisa ter fé. A gente precisa acreditar que Deus está presente, Jesus está vivo, Ele ressuscitou e está no meio de nós. Eu só tenho a agradecer a todo mundo que ajudou, que fez força de vir ajudar. Todo mundo que me ajudou desde o começo e está ajudando até o fim. Viva São João Batista! Viva Nossa Senhora! Viva São José! Viva! Mais forte ainda, viva Jesus Cristo! Põe um galo pra trabalhar também, tá? Você quer só comer? Vem que eu pegar o arroz. Olha o braço aí, tá quente. Aí, ó. Meu Deus do céu, que é isso? Isso, feijão. Vou lá em casa cozinhar uma panelinha de arroz. Acabou, Maria? Desce, conhece? Pega lá. Quer que eu serve? Oi? Só dá um outro. Vai lá. Eberson. Por quê? Marquinhos Medeiros, você conheceu, né? Vai fazer um rodeio aqui. Que beleza! Meu amigo Ricardo está aí com uma reportagem de Campinas, é Brasil todo veja a reportagem do Ricardo, hein? Através do canal do YouTube. O Ricardo está lá, vai mostrar hoje a fogueira, vai mostrar a festa inteirinha. O Ricardo viaja o Brasil inteiro, onde tem cultura, tem carro de boi, festa. O Ricardo está aqui na reportagem. Obrigado, Ricardo, que veio da cidade de Campinas. Muito obrigado pela presença. Esse ano é o festeiro Guilherme, o outro ano é o outro festeiro. É uma festa que ela é de Brodowski, ele toca berrante das melhores festas do Brasil. Estado de São Paulo, Barreto, Minas Gerais. Ô Galo, vamos fazer o toque do cidadão para esse povão apaixonado
aqui da região que está aqui presente e o povão aqui da Fazenda Nova. Vai lá, o toque do Estradão. Esse é o toque do Estradão. Aqui nessa fazenda é o 3º ano e só que um lugarzinho aqui é frio, hein? E pode ter certeza que enquanto eu puder vir, eu vou vir, porque a festa mineira é uma festa assim, de comemoração. As festas lá pro estado de São Paulo, onde a gente mora, eles fazem festa de arrecadação. Agora aqui eu deixo festa do lado da minha casa para vir para cá. Pra você ver, eu tirei folga 2 dias do meu serviço, quinta e sexta, vim para cá na quinta-feira e vou embora hoje de madrugada. Terços para vontade, terços dos homens, a previsão da Câmara, porque todo mundo esperando aí, a Jéssica e a todos que ajudaram. Eu chego ontem, fizemos carreira e agora tem o terço dos homens também. Em nome do Deus dos homens de bom Jesus, eu agradeço a presença de cada um de vocês. Nosso muito obrigado pela presença. Tem erro não, né? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Como filhos de Nossa Senhora aqui na casa de Deus, na casa de Pai, agradecemos também a presença do nosso Padre Francisco. Nosso muito obrigado pela presença e eu peço licença ao Senhor para a gente poder estar celebrando o mistério do nosso terço. O homem chamado João falava com ternura de amor aos seus irmãos, porque João Batista anunciava nosso amor. Em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, amém, amém. Ele está aqui, tão certo como aqui eu respiro. Que neste momento coloca na sua presença, imploramos, Mãe, pelas nossas famílias, as nossas orações, os nossos pedidos. Senhora Aparecida, olha essa doença, por aqueles que têm depressão, pelos nossos irmãos que moram nos asilos, de um modo muito especial, por aqueles que aqui moram. Rezemos também em especial pela sua família, pelos carreiros, porque de um modo ou de outro, ajude-nos em nossas fraquezas, a nossa fé e confiança no Senhor, estar aqui para louvar e benzer ao Senhor, agradecimento particular para esse terço. Ó Mãe do mais certo amor, sois Mãe do povo da aliança, sois Mãe da igreja peregrina, lá no céu. Divino Jesus, nós oferecemos esse terço que vamos rezar. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, para Aparecida. Jesus, descia a escuridão, abre as portas do céu. Céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim como
Tem os meninos, os amigos. Vamos achar aí. Aí, pode pegar, por favor. Valeu. Obrigado. Para colocar aqui o Márcio enfeitado e parabenizar também os homens do terço de São João. Abençoe você, Guilherme, a sua esposa, a sua família, e dê muita saúde. Festeiro do ano 2024 da festa da Fazenda Nova. Momento de colocar Madre São João Batista aqui. Um momento muito bonito, um momento de fé. A Fazenda Nova é gerações para gerações. É pai para filho. Viva São João Batista! Viva São João Batista! Viva São João Batista! Uma salva de palmas! Aí vamos gritar viva! E São João, a imagem de São João Batista está lá no alto, abençoando o povo que está aqui presente, o povo da Fazenda Nova, da região, a cidade vizinha, os bairros circunvizinhos. Ó São João Batista, quem é devoto de São João Batista e já fez uma promessa, sabe o que eu estou falando aqui. Essa noite de sábado, Senhor, junto a Deus, São João Batista intercede. Vai essa festa de fora. Aí, olha aí a fogueira, começando a pegar fogo. Esse fogo de São João Batista, a festa de São João, da Fazenda Nova, a esse fogo que vai queimando. Onde tiver 3 ou mais, aqui o Senhor está, Senhor. No leito do hospital, a comunidade. E São João Batista vai no leito desse hospital. É o mesmo da festa bonita que vai, a fogueira vai se queimando. Chamou Jesus para batizar na água do Rio Jordão. João Batista é um discípulo fiel de Jesus. Esse frio
também trabalhando e ajudando a festa de Plantão. Vamos festa criança, dinheiro não tem, mulher não faz amor de graça, a solução dos homens é pia para esse pedaço. Aí o Maio e o Zezinho do Rei. A câmera da programação. Caiu. A câmera da programação tradicional. Depois também. E os caras incharam, Não, vai tirar nós tudo. Vai falar agora. Depois vai tirar de nós, vai cá. Você assusta, viado. Você é louco. Você quer, meu? Você vai tirar sem tudo, depois vai tirar mais. Você nem olhou pra foto? Tem que pegar o pé. Depois tem que pichar de dois, viu? Olha aí, ó, parecendo um boiadeiro, ó. Hã? Esse aí. Eu tô botando parado ali, amigo. Bem recheado, tá pesado, 65, 75, 120, 120, 125, vamos mais, vai, 75, 3, Tirar nele fácil. vai pegar, hein? Aqui tá pegando tempo. 3.
Opa, tem que calendeira hoje, cuidado com o carro. A Yara tá aqui. Rodolfo